150 meters, não é? Não. Já ensinaste-lhe a falar português a ela? Ela fala mais ou menos. She understands a little bit, right? Ah, you speak Portuguese a little bit, não? Mas também vou dizer uma coisa, graças a Deus, vamos usar 4 vezes que eu não vou aqui, não? Há 4 vezes que eu olho. Oi, Maria, aguenta aí. Ah, quanta vez que havia esse coffee em mão, já vendeu o coffee em mão, já viste? Oh, oh. Mary, you know how many times you used to film the street, o caminho, já viste? Eu filmava, tirando fotos ali, a graça estava aqui à frente. Pode abrir, se quiser. Não, está bem. Tá bom. Está bom, sou para trás dele, ó. Você estava com a escola mais grande, Paulo? São 300, são 300? Não. Não 300? 220. Oh, aquela que é 300, não está me dando. É tudo 220. Aquela não é, aquela é 300. Então, graça, acordaste cedo agora, não é, querida? Oh, nem por isso. Há vezes acordas sempre assim, não é? Ah, tem dias que é mais cedo. Hoje era 6h25, pode ser, está na hora. Mas está tudo bem contigo, querida, tudo bem. Hã? Está tudo bem contigo? Comigo? Ah, está tudo bem. A sair e tudo. Me disse a ti de sempre. Hoje é tudo mais com graça. É verdade, não sabia. Cai tudo lá, já tudo. O nosso amigo tinha-me dado a honra. Não, até por causa da minha sorte, não vês? Que quando o pedido é 10 passos, eu disse, pá, acho que está perto, o que está fazendo confusão por isto. Mas ele sempre fere 3 horas de diferença, não sabes qual é 3 horas de diferença. Por exemplo, aquela graça, agora passa ali à frente, é o que vai aqui do Mendoza, é este posto. Já vi quantos postos está aqui, este e aquele chefe e o outro. Isso é muito porto, não é? Muito porto, já viste? É que o Corinthians. São muito portos, é mesmo? É o que é pó, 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 pó. É pá, pó, pó, está morto. O Muna formou, o Corso vai atrás dele, não? O Corso não diz isso, não? Não diz isso. Não faz a carta nem de esperar. Olha, amor! É graça, é uma coisa, eu não acredito que estou aqui já, já vês, não? É. São instantes. Não, instantes, eu gosto, pá, eu fico triste quando eu venho embora daqui. É vez uma coisa, graça, se não era para essa época agora, eu ficava de vez agora aqui agora. Estás mais magrinho? Ah, não é muito mal. Não é muito mal, é meio dia de quinta. É preciso acabar, que é preciso. Precisas, eu tinha em casa. Se estás à forte, acabou, cara. Queres um bocadinho do meu e do Paulo e já estou a fazer. Oh, querida. Quando eu tinha cabelo, quando tocava música numa banda, acabei de comprida assim, rock and roll, lembras-te, Paulo? Yeah. Mas agora, isso foi se as trouxas a mulheres para pegar agora isto, não é? Então, o que é que se conta no prédio, então, querido? Não, não sei de onde. Tudo igual. Olha como é que está pior, não é? Dá para pôr casas, carros e tudo, não 300 pontos, não? Não sei, não sei, isso é a mesma classe que vem. Só porque a história de Deus, estás bem, graça, estás bem com essa galhola? Eu te mando um, querido. Oh, querida, por amor de Deus. Só então, graça, quando eu falei com o ponto de fone, eu disse, estão os coisas e tudo, é triste, duas pomadas para a soma. E agora a minha amiga está a se esfregar e olha a neta. Está bem, está bem. Ah, são joelhos, não é? Yeah, yeah. E agora o meu seguinte, é ver só datas as coisas e depois diz-me assim, é código. Isso é que está a dizer todo, eu mando para vocês que sabem. O Canadá, você sabe o que é graça? Os dicamentos é melhor que aqui. Eu disse as coisas para os meus, só para ti os montas, não é? Casa, coisa feia nem coisa mau, já me lembro. Está de blame e tudo, é tudo para tu espantares, já me lembro. Estás mais exposto, é coisa, e estás é todo, vais lá. Está bem, sagrado. Às vezes há pessoas então, há três, porque há três, que é os músicos, encolhem. Isso dói, isso dói.
Mercedes. Olha, Mercedes. É graça. Um dia, eu não sei agora, não é esse fim de semana, para o outro fim de semana. É ver andar com os copos, toda a gente pode fazer um caixa jantar e sair passear, hein? Não vou dizer que não, hein? Estás a ver? Estás a ver? Ah! Eu tinha outro pronto ali, sabe o que é? Eu vou comprar agora as bebidas e amanhã. Tens gravar, não? Amanhã é gravar. Mas corre não dá mais que isso. Eu esperei graça, 50 anos para ver esse negócio, querido. Até aqui vem. Há quem espera tudo à vida e nunca tem nada. Eu esperei 50 anos, querido. 50 anos, caralho. Está aberto? Não comprei 10. Agora, vem abrir mês 11, dia 4 de abril, que é quinta-feira, não? E agora, segunda-feira, a graça, vem comprar bebidas, bebidas, num sítio que eu conheço tão desconto. Mas onde é que vá? Porquê? A pessoa me deu, vai para trás, para trás. Passa para trás. Acho que eu vou deixar o outro, porque não sei. É só para trás. Passa, sim. Precisa dar chave, senhor. Vai deixar o palinho na lagoa, não é? Acho que sim, mas eu tenho que dar chave para cá. E também agora, você já. A segunda está aqui no cemitério. Porque. Eu trabalho um bocadinho para efeitos de roda fora, já há 5 anos, se és a vez. Eu disse, pá, a gente vai bem, porque é o teu pai tem um toque com o pai, então eu falei, está bem, faz o teu trabalho. E também, eu espero 5 meses para fazer o trabalho completo, sabe bem? Essa gente que eu vejo graça, sabe o que é? Se uma pessoa não está aqui pessoalmente para tomar um bicho como gosto, não fazem nada. Não fazem nada, é triste, pá. Leva o seu tempo. Onde é que fica a estrada para a Grande? Ah, deve ir para o Palhaço. Eu não sei se hoje é que diz isso. Eu estava a chegar para o local, mas você chama para o Palhaço. Palhaço, Palhaço. Eu estou para o Palhaço. Vinhos. Ah, foi de Vinhos, o Palhaço foi lá aos dons, senhor. Mas a gente fez à noite, não teve a ver. Mas por causa apanhamos, não, pô, mas eu já doí, não, doí-me a pé. É bom, chapéu. Queres mais? Chega disso. Eu também vou fazer para longe, vou fazer aquele coisinho, vou meter em cima, olha o Deus. Há bola fim de semana. Há bola? É quem que joga fim de semana. Eu sei lá quem é que joga. Não vejo aqui mais. Eu não jogo. Tu não vejo aqui mais. Eu não vou jogar com bolas. Mas não, tu não vejo mais a bola. Finalmente até no senhor
posso hoje no colo de Deus, sim senhor, é para isso. O homem da filmagem aqui, é um grande prazer, já vês, não é? Se diz, chega a Deus. É verdade, é verdade. Agora, Lito, sabes o que é que estava a dizer o Paulo? O quê? Queres ver que isso foi uma peta que ele disse à gente que vinha e não vem? Oh, mas já amanhã é que é brincando. Não. Para o Canadá ou para a América, tem que lhe dar metade de uma caixa, diz-me lá para. Não, o Canadá vai-se bem, não vais para o Canadá. Não vai, creio. Isso é lá se faz bem, nunca fiz. Agora para as Filipinas está fora de questão. Mas assim, mas eu tinha de fazer, há se um dia, creio. Acredito, mas, se te demorou lá, tudo direitinho, que é que as mãos, meu querido Paulo? Tudo bem, mas já viste a viagem aqui, a pessoa vai morrer o caminho? Não, não chega lá. Eu vou dizer uma coisa, graça, isso é coisa, é bom, se espelhar. A gente tem que fazer uma vez em quando uma coisa na vida nova, querida. A gente nunca esquece. Claro. Chega bem, né? Isto é até francês. A vida é aqui, tu. Fica-se a mara tudo para aí. Eu também tenho. Eu sei o que é que eu faço, graça. Eu tenho uns compromissos. Tu diz-me isto, fala só e tudo, bebê. Pronto. Diz-lhe, eu tenho compromissos agora. Yeah. Eu nem sei me dedo para o avião. Antes, graça, ia sozinho para México, para Miami, Flórida, sabes? Agora eu tenho, vai fazer 57 agora. Um jovem. Ah, jovem, mas já está batido, amigo, já está batido, meu querido. Está batido, meu amigo, com comida sozinho, sem a gente esperar e também, não sei se é, meu querido, não sei. Ei, meu Deus, já vi. Sou fácil. Mas eu faço? Não. É forte. Isso é um Ferrari, lá para mim está aqui, ou só me está aqui? Ah, eu só mando a comer cor. É que eu quero ver uma coisa de vida. Tchum, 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 tchum. In his videos, all you hear is tchum, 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 tchum. E depois eu passo um gajo e disse, é, passo o gajo, o que é que está fazendo para ele? Eu faço-me rir quando... Não, eu faço-me rir quando vê uma mulher em foto bom. Eu, aquela está com a lua, cara. Não, que digas aí. Yep. É isso, como eu estou... Ou tem calor, ou tem falta de rir. É isso, minhas cores não é bom, não. Para ver se não fizesse as coriscas. Ai, que coriscas. Ei, para amiga, está aí para isso. O que é vocês querem? Ah, já está chegando a tua terrinha. Estás a ver, minha amiga? Há pessoas aqui que não merecem essa terra. Falem mal e tirem aquele leite. Vocês não sabem o que é para isso está aqui. Gosto muito da minha terra. Oh, querida, pão com chão todo dia era melhor. Pão com chão. Oh, pão com chão e queijo ali com lente. Ah, mas não abrias o tempo com vocês em dia. Não importa, mas vivo aqui. Por isso. Isso é inverno aqui, pô. Mas essa semana não foi lá muito boa. É que nem de inverno fez dias tão frios. A partir de amanhã vai piorar outra vez. Vai piorar, mas já estamos cá. Não importa, não é base assim.
Tanto café, querida, tanto café. Ei, trabalhemos. Pois. What's wrong? It's looking out now. Ah, isto aqui é do bem, está um peiagem a Portugal. Quer ver onde é que está? Olha aqui, a Timaria, caixas de cor, a barranda já à frente, já viste? Ali. Agora são gordas. Deve ser novo. Novo, 9,5. Bela casa, uma trota privada, é para isso, hein? Pô, é para isso. Yeah. Estão casas aqui boas. Não, não, não falta casas boas em todo o lado. Agora para ti vês, moleque, vamos a Beira-Grão, já vês? Bem, eu acho que eu gesto para Beira-Grão, não sei. Eu sou-me a comprar um veiote, Paulo, e ia comprar o carro, esse carro. Mas ele disse que não podia esperar, não, ele não. Ele vendeu, se calhar já necessita de um bocadinho meia hora daqui, não sei o que é. Olha, queres me dizer aqui, é para isso, é quem. É tarquinho. Hoje aqui ele é cortar a vaca. Oh, está cortando aqui, está aqui a frente. Está cortando aquela coisa, não? As aves, não? É para isso. Agora o meu amigo fala ali que estão em homens. A graça, estás a ver? Ele vai todos buscar um bocadinho na carrinha. A carrinha está cheia de perões e tudo, isso é para ver, não é? Cheio de perões. Agora estão no colo da coisa, já para ver, não? Esse é o lavar dos agulhas, mas também lava a carrinha, não? As aranhas têm que estar a arminha ao melhor. Oh, é para onde? É que tem que estar dentro de carrinhas, é? É ver tomar banho, é que olha para o... Carralite, carralite! E começa a dizer, então, toma 4 prazo, pelo amor de Deus. Não sei que preguiça. Eu tenho uma carrinha, um troco, um pica lá, não vês? Puxa. Está tudo novo ali, como lindo ali. Eu já não lavava esse carro há um ano, tive que lavar outra coisa de ti. Eu sou muito contente por ti, Paulo, já te vendo. Mas é verdade. Oh, não importa, querido. Sabe o que é que eles dizem? Eu não sei se é verdade. Uma mulher que conhece um homem, na primeira vez no Canadá, entra no carro de um homem, se o carro está assiste, logo diz o que é que se passa, não é? É verdade. Não faço isso. Não acreditas nisso? Ah, é? É, acredito de graça, não é verdade, querida? Não. Se és uma mulher, vais conhecer um homem primeira vez, já estás no segundo dia, é contra a mente, não é? E vejo o calcio, vou dizer, pá, os gajos não lava assim, ouvi? Não. Opa, como é? E uma mulher é a casa, se estiver limpa da parte da frente, a entrada e o quintal, é porque é limpa, se não tiver, não é. E aquelas no Canadá, só com perfume, vestem bem com o vosso apartamento, agraçam as caixas para cima. Está tudo bonito ali dentro. Oh, por amor de Deus, está lá. Aquele gajo que manda aquela padaria, Paulo. Estão duas padarias, Bragão, já viste? Conhece o Bragão? Não. Não vais muita vez aqui para Bragão? Não. Sou de passagem. Opa, mas isso é bom. Eu não conheço ninguém aqui para cima. O que é que vai fazer para aqui? Mas tu és São Roque, não é? São Roque. Sim. Também só rock é bom, quer igreja e tudo, mas um bocadinho pesadinho para as coisas. Depois se quiseres a gente pode ir fazer uma visita. Sim, yeah. Vais cortar o teu cabelo lá. Eu não estou nada para cortar, mas é melhor. Eu não sei se eu lembro, eu vou dizer pá, eu tinha o meu pó, que fazia as comandas, que tem pó. Eu estou dizendo lá ainda dentro da loja. Ah, dá, mas já viste, gosto como é que é disso, vais por aqui, já viste, e vais para cima. A gente fez. E depois está ali uma bomba de gasolina, do lado direito, vira para a esquerda. É, exatamente. A gente fez, mas não vinha assim para estacionar, aquele conta ali é ruim. Olha a coiada, vê, olha a coiada, graça, já viste? Olha a coiada, vê. Coiada. É graça, queres já comprar umas coinhas puta que então, querida? Então não quer. Queres ou não queres vivos? Não há brinquedos? Não. Olha o caraca, olha o peixe. O caraca fala disso. Olha o peixe, olha o peixe. Eu vou tirar o teu cliente. Ele não foi pela bomba. Ah? Não, não, mas ele sabe, acho que é muito bem. Mas ele não foi pela bomba. Eu estava sem segredos. Ah, fechado. Ah, ele está para a cruz. Não, vai porque mamãe. Ele está perdido, ele é taxista, está perdido. Não, e aí? E aí que nunca vim para aqui? Hã? Não. Eu conheci-se. É a minha arroia cheia que eu nunca subi. Ah, o meu caminho é aqui, não. Mas vou levar a onda, pronto, ali, pronto. Já vi isto ali, já? Já viste que eu não chegava aqui? Tem cabeça. Não, mamãe aqui, pô. Pois é, mamãe aqui, mas eu nunca tinha subido essa vez. E... Então, sou menino que sabe que foi a Bragante? Desse cara é pão na vacância de Bragante, merecida? Claro que não. Sim, o caminho aqui, ó, blá blá blá, está vendo isso e assim? A caminhada passa aqui? Eu posso. Eu pensei porquê, mas fui lá por cima pela bomba. Olha o que estou a falar aqui.
Aí a calcula. Agora. Não se vê nada. Não, está para fora. Está aqui mesmo aqui, para a cabeça para a praia. Agora tenho que fazer este direito. Tenho que pagar aqui mesmo aqui atrás. Aqui é isso mesmo, peraí. Não, mesmo para não partir a porta. É, agora. Cuidado para não abrir a porta, peraí. Yeah. Yeah, exatamente, para a porta, peraí. Este amigo cuidou que as pessoas dos carros também. É isso. É que eu abro a porta. Convém para sair também. Exatamente. Wait, imagina, dá de graça. Peraí, querida, peraí. Peraí, querida.